Marcelo, mais uma obra aqui em São Francisco Xavier, onde você dá ênfase no bambu, né? Ênfase no bambu, mas obviamente qualquer outro tipo de construção sustentável ou natural, né, orgânico. E também com resíduos sólidos, porque a gente também constrói com lixo, com reciclagem, com tudo. Mas aqui especificamente, a demanda maior dessa região aqui está sendo o bambu, né? E como o bambuzal aqui próximo daqui, que eu digo próximo a 40 quilômetros mais ou menos, ele está disponível, né? Eu forneço esses bambus, já trabalho com esses bambus há muitos anos, a gente tem essa facilidade de ter os bambus mossô, né? Que são os bambus ideais para construir, né? Aqui está no início, ainda a gente nem... A única coisa que a gente já fez com o bambu foi colher, secar, transportar, e agora nós estamos tratando o bambu nesse tanque aqui, né? Que a gente vai abrir já já, pra vocês verem aqui. Nós vamos tirar os bambus que estão sendo tratados lá dentro e colocar os outros bambus que já estão prontos para ir para o tratamento. Que já passaram pela secagem. Já passaram pela secagem e já passaram pela furagem, né? Que você fura o bambu de fora a fora, todos os gomos dele. Ah, os gomos. Para que a solução penetre. Também por dentro. Né? Essa solução é uma solução que não é tóxica, tá? Não quer é falar veneno. Quais são, os... são sais, né? Que são usados, inclusive, para sustento da terra. Para servir adubo. Servir de adubo para a terra. Né? É uma solução de sais aqui, que é sulfato de cobre e bórax. Né? Essa solução é inócua para o ser humano também, você pode pôr a mão, tudo. Lógico que você não deve estar colocando a mão. Não vai tomar banho com isso, né? Porque coça um pouquinho, porque é sal, né? É um sal. Mas a gente não tem nenhum tipo de intoxicação ou de química pesada nisso aqui. Né? São químicas bem primárias, né? Que é sal, base, que é água, né? E depois a gente vem com, cada vez que vai trocar a solução, a gente vem com alguns frascos de vinagre para acidificar isso novamente e ele voltar a reagir o sal. Ah, tá. Tá? Porque o tratamento, o que que ele consiste? Consiste em submergir o bambu furado e limpo dentro desse tanque com a solução, né? Ele fica lá imerso nisso, né? Submerso lá nesse líquido. E ele vai sugar esse líquido de forma que o amido vai sair, a água vai sair e o que vai acontecer com a reação química que dá dentro desse bambu é que ele mineraliza. Ele deixa de ser um vegetal e passa a ser um mineral. E aí, né? Menos suscetível. Que é o caso desses bambus aqui que já estão tratados. Ali já está tratado. E esse bambu, por exemplo, você pode deixar ele nas intempéries aí que ele não vai mais se modificar. Porque ele já virou um mineral, né? Ele fossilizou, né? Uau! Fossilizou. Então aí não tem prazo de validade. Não tem prazo de validade. É lógico que ele se desgasta, porque ele, como qualquer material, você tem que estar sempre dando uma manutenção, limpando, passando um óleo ou passando uma resina natural para que ele fique bonito, bonito, fique esteticamente, mas ele estruturalmente, por exemplo... Se mantém. A previsão que já se estudou disso é de 400 anos. Né? Uau! Então é um negócio que não acaba, né? Gerações. É mais fácil essa madeira da estrutura aqui, que é o baldrame, né? Que é eucalipto tratado. Que é eucalipto tratado estragado, que é o bambu. Tá certo. Tá? Agora, esse bambu pega fogo depois de tratado? O bambu pega fogo. Mesmo depois de não, tratado? Não, ele depois de tratado não é que ele pega fogo, mas ele Vai carbonizar. Carbonizar. Ele carboniza, né? Porque tá. O resto do que tem ali vai carbonizar. Inclusive até a alvenaria, né? Carboniza e se dissolve, né? Tá dependendo da temperatura que tem aí o fogo. Legal. Mas a construção em si, ela vai ser feita com isso estruturalmente, né? Esses bambus que foram tratados no sistema de flor colombiana, que é um bambu no meio e quatro bambus em volta formando uma flor, né? Como se fosse uma flor. Quando você olha de cima assim, você tem uma flor, né? Então é flor colombiana. Isso vai ficar aparente. Isso vai ficar aparente. Tanto interno quanto externo. Que é bonito, né? Que é bonito. É. Tá? A construção aqui vai ter uns 40 metros de área interna e 88 metros de área geral, de telhado. Né? Legal. Beleza. Basicamente é isso, tá? Você quer mostrar o aí, tratamento? Eu vou chamar os nossos meninos. Ajudantes aqui, que são o Estevão e o Nilson, né? Para eles estarem abrindo aqui pra o tanque. Pra nós como e que a gente vai tirar um pouco
E aí, se você quiser cortar, você corta, espera um pouquinho, depois sim, a gente vai colocar. Ah, sim, vocês vão fazer o que iria fazer mesmo. Essa leva agora, se não é a última, é a penúltima, tá? Tá. Porque aqui a gente vai usar em torno de 250 varas de 8 metros de bambu. Né? E aquilo ali que está ali é estepe, então, se faltar... Não, aquilo lá é o que vai ser usado aqui. Ah, aquilo está pronto. Aquilo está pronto, aquilo lá está armazenado para ser usado na construção. Ah, tá, eu confundi, então. É, ele está armazenado, lá já está tratado, né? Esse já é o que está pronto para ser usado. E aqueles ali estão para entrar no entrar. E já tem mais uns 40 aqui dentro que estão saindo do tratamento. Então vamos mostrar, né? A turminha tirando aí. Vamos lá então, gente, abrir aqui. Vocês vão tirar para lá ou para cá? Para cá, né? Vocês vão tirar a telha para cá, né? Mas o bambu vai sair para onde eu tô aqui. O bambu vai sair para cá. Peraí, fala esse de novo. Tanque, tá? É um tanque provisório, né? Uhum. Ele vai ser utilizado enquanto a gente está tratando o bambu, depois ele vai ser tampado, na verdade. Tá. Ele vai virar chão de novo. Vai virar chão de novo. Por isso que ele é uma coisa que vocês estão vendo aqui, ela é bem provisória, né? Você fez uma vala, colocou plástico, colocou quatro gotas aí de plástico de silo, uhum. a água dentro e aí a solução, a quente, que é diluída dentro desse tanque. Tá certo. E aí depois disso deixa descansar de um dia para o outro, para ela acertar o pH por igual, e aí a gente vai com os bambus. Quantos dias que costuma 30 ficar? Dias, em torno de 25 a 30 dias, dependendo 30. Dos bambus, porque cada... A gente tem que ter uma experiência, uma expertise aí para saber se já está o bambu, absorveu, quanto, né? Como está a parede do bambu, como não está, porque isso varia também. Parede mais grossa, parede mais grossa, mais... bambu colhido em local mais úmido ou mais seco, bambu qual, como que ano. É o bambu ou como não é, né? Então tudo isso aí é experiência do bambuzeiro que está trabalhando, né? Sim, senhor bambuzeiro. Bom, deixa eu colocar minha... Podem abrir aí, tá, Nilson? Ô Marcelo, por que é tão fundo o buraco aí? Aqui, na verdade, o que aconteceu é que houve um erro, tá? Isso daqui foi feito com o trator. Ah. Eu tinha pedido para me avisar o dia que o trator viesse, para que eu tivesse administrando o feitio do tanque. Mas não me avisaram, fizeram aí a mais. A bel prazer e acabou ficando mais fundo, tá. O que dificulta colocar e manejar o bambu aí dentro. Tá, né? Certo, era para ser mais raso. Era para ser mais raso. Tanto que se houver a próxima filmagem no Sandro, né? Aí vocês vão ver nós estamos fazendo lá um permanente. Tanque, um permanente, é. Né? Que ele já é mesmo nos padrões de um tanque permanente. Né? Beleza. Eu estranhei assim os bambus lá no fundo, né? Sujeira aí, gente. Aqui é o Nilson, tá? O Nilson de trás. Nosso colaborador e o Estevam. Que são as pessoas que fizeram toda essa parte de madeirame aqui, né? Tem algum voluntário aprendendo aí? Não. Não, os voluntários começam a chegar a partir do fim de semana que vem também. Inclusive, a gente está abrindo uma estação de tratamento de bambu ao lado do bambuzal, onde nós vamos estar recebendo pessoas que estejam interessadas em imersões de profundidade sobre o manejo, tratamento e processamento dos bambus, tá? Então nós estamos abrindo um novo espaço, que não é aqui em São Francisco, que quem tiver interesse pode contatar, que a gente vai estar recebendo. Vai ter lugar para ser alojamento, camping e imersão em manejo e tratamento ao lado do bambuzal. Beleza, isso aí é oportunidade de aprendizado. Aprendizado. Tá, alojamento tem, comida não. Alojamento tem alguns tipos de bens lá já plantados, tem galinha, ovo, tudo, mas tudo isso aí tem custo, né? É. Então, esses sistemas de recebimento, de recepção das pessoas, eles podem ser tanto em valores pagos monetariamente, em dinheiro, como ele pode ser também algum tipo de negociação trocada em trabalho. Trabalho, tá? Mas, lembrando... Sempre avaliada a capacidade da pessoa. Sempre avaliada a capacidade, porque os últimos voluntários, por exemplo, eles não sabiam fazer nem café. Então, assim... Café? É, as pessoas, eles querem ser voluntário... É. Mas para ele ser voluntário tem que ter alguma aptidão. Sim, senhor, concordo plenamente. Senão ele não é voluntário, ele é aprendiz, né? É. E o aprendiz tem que pagar de alguma forma para aprender, né?
mas não precisa ficar bravo. Seja com trabalho ou seja com você tem toda a razão. Com dinheiro. Mas ou não fica tão bravo, senão você vai espantar, né? Até os voluntários. É, mas é isso, tá? É, a realidade é essa. Não, né? É verdade, com certeza. Então, imagina lá a situação. Vai ter um espaço assim que vai estar recebendo por turma em torno de 8 a 10 pessoas. Né? Beleza, maravilha. Do lado do bambuzal. Né? Ok, então isso é, informações já pode colocar o seu celular? Pode. Aí? Você já responde pelo zap? Pelo zap. Somente zap, tá? Não é telefone. Zap e mensagem de texto de preferência. Mensagem de texto de preferência. Ok. Vamos ver eles tirando aí. E realmente assim, né? Eu peço, porque é que ele não tem muito tempo para ficar respondendo e tal. Claro. As pessoas às vezes mandam oi e tal, quer conversar simplesmente, mas eu realmente não tenho tempo, tá, gente? A gente pode conversar de assuntos relativos aos projetos, né? Tá. O que não é relativo a projeto, sei lá, um fim de semana, a pessoa queira fazer uma visita, qualquer coisa, ela agenda. É. Uma visita, a gente conversa informalmente, mas pelo WhatsApp não tem condição da gente conversar porque não dá tempo. Beleza, vamos ver que eles já estão começando aí, ó. Estão pescando o bambu, né? Pode puxar. Pescaria do bambu. Com cuidado para não enroscar na... Mostra o primeiro para fazer a boca dele. Na... Ah. Vocês puxam um lado primeiro, tá, gente? Puxa um lado primeiro. Puxa o lado aqui. Puxa aí. E deixa escorrer. Bem, tá? Ah, ele fica com o líquido ele dentro. Entra aí, solução se... dentro. É, tem que escorrer para não desperdiçar, né? Exatamente. A solução, ela não tem validade. Você vai renovando ela com vinagre, né? Ah, é? Você vai a acidificação renova automaticamente. Ela cria uma reação química que ela novamente ativa o sal, tá? Legal. Aí ele vai para essa área de armazenamento para secar e ser legal. Usado depois. Né? Vamos acompanhar. Vai colocar por cima mesmo? Por cima dele. Beleza. Trabalhar nessa sombrinha aqui é bom, né? Pois é. Com esse solão. Não é todo trabalhador de construção civil que tem esse privilégio. Basicamente é isso que nós vamos fazer hoje, né? Tirar bambu, depois colocar aqueles que vão ser tratados. Tá. E eles vão ficar aí aproximadamente um mês. Um mês. É. Pra subir. E aí a gente já começa a usar, a secar e usar também. Né? Legal. Beleza. Porque aqui, esse montante aqui já foi calculado para demanda dessa obra aí. Legal. E aí, basicamente, é esse serviço aí, tá? Se você quiser agora algum tipo de explicação, vamos lá, sobre então. O que vai acontecer aqui, porque aí eles vão prosseguindo e dá tempo depois da gente ver como que coloca aí o bambu. Então, vamos pro lado bem de lá? Vamos. Então, daí, que aí a gente fica longe dele, dá espaço para eles. Sai de perto da aranha louca aqui. Então, Marcelo. Aqui, né? Vocês veem que é uma construção. É, eu vou falar que você fez o projeto aqui, não fez? Eu fiz o projeto. Okay. Desde o projeto, né, juntamente com o Glaucio, né, que é o dono da obra, mas que ele também é leigo, né? Ele não entende de construção, principalmente com bambu, né? É, então é para saber que você faz projeto. Na verdade, ele aprovou um projeto que eu que desenhei. Tá. E coloquei para que fosse uma coisa segura, durável, esteticamente agradável, né? Uhum. E, como vocês podem ver, é uma construção altamente elaborada. Não é qualquer tipo de construção de caboclo vernacular. Ela tem fundamentos da construção vernacular, por quê? Porque o baldrame dela, por exemplo, não é um baldrame convencional. Ele é de madeira, né? Ela é toda pinada, ou seja, a amarração da casa para ela não abrir, não fechar, não se movimentar, estão nesses vergalhões de 2 polegadas aí, que vão 1,80m de broca com concreto para baixo, pois tem uma sapata com ferragem de aço, que é aquela tela, tela aqui de aço, né? Ah, é aquela. Que foi cortada, enquadrada e colocada na sapata. Peraí, deixa eu mostrar a tela aqui. Essa tela vende pronta? Essa tela é tudo meio padrão. É material de reutilização. Ah, é material de reutilização. De reutilização, tudo de demolição. Mas é sobra de construção de prédio, esse tipo de coisa. Tá certo. Tanto os vergalhões quanto essas telas, né? Os outros vergalhões menores que vão aqui dentro da ferragem. Tudo é reaproveitado. Tudo isso é unido, tá? Para que você fique com uma fundação estável, durável e segura.
Tá. Porque como vocês estão vendo aqui, essa casa, metade dela vai ser em balanço, né? Uhum. E o deck totalmente em balanço, né? Tá certo. Então, e aqui também é uma área muito alta, aqui a gente deve estar em torno de 1.400 a 1.500 metros aqui. Ah, acho que menos, né? A gente tá mais alto que a pedra, né? O quê? A gente tá mais alto que a pedra. Que pedra? Do queixo d'Anta? Do queixo d'Anta. Ah, não acredito. É, ué, você não viu a pedra no meio do caminho, né? É? A gente tá da altura da pedra pra cima. Ô, louco. É. Então nós estamos bem alto aqui. Okay. E aqui é um terreno, como vocês podem ver, que é em declive, né? Então o vento aqui, a chuva... Aqui, é, o vento é não, bem, não é pouco não, né? Ele é bem, bem, bem grave mesmo, bem, bem... É, vou mostrar aqui. Forte, né? Sim. Você vê que é alto aqui, é um lugar que é íngreme, né? A gente fez um trabalho primeiro aqui de solidificação desse solo, né? Compactação, para fazer as fundações, né? Uhum. Já aqui em cima do platô não é necessário, porque esse platô já existe há quase 80 anos. Né? Esse platô já é antigo. Já tinha antigo. Casa aqui, será isso? Aqui tinham galpões, porque eles coletavam coisas. Plantavam aqui, lá para cima. Plantavam lá para cima, né? E aqui eles processavam. Era um lugar de beneficiamento para descer com material já para a vila, né? Tá certo. Vamos falar de novo desse aqui que você falou. Esse, você, daqui do solo para baixo tem 1,80m. 1,80m de broca. De broca. De broca. Tá. Depois tem essas sapatas, que elas têm 35 centímetros de altura de concreto, sendo que o meio desses 35 centímetros é aquela, aquela tela de tela. Aço amarrada na ferragem da pilastra e da broca. Tá certo. Tá? Aqui essas pilastras não tem só esse ferro, né? Aqui tem elas aquelas estrivinhas, as estrivinhas, delas mesmo, tá. Porque ela também, você vê que ela, senão ela racha toda, tá, né? Certo, é. Então aqui, isso aqui é onde vai, na verdade aqui depois, agora, né? Isso aqui é o baldrame da casa, que é tudo em madeira de eucalipto tratada, né? Aqueles lá são esteios de eucalipto tratado também, que é poste usado, né? Que esse poste tem em torno de 60, 80 anos também. Que foram utilizados ali, né? Fazer as pilastras, mas tudo com tudo pinado e com broca e sapata também. Lá embaixo, lá embaixo deles. Nós vamos mostrar, né? E ali tem um pino que vai também 1,80m para baixo e sobe mais 40 centímetros dentro desse bambu, hein? Enfiado nele, pinado. Peraí, que bambu? Do bambu não, desculpa. Ah, da coluna. Da, aí, da coluna de eucalipto, né? Tá. Que é o poste, né? Tá, que é o poste. Que é o poste. Certo. Tá? Beleza. E esse aqui? Sistema aqui é um sistema de dentes, né? Você vê que todas as madeiras se encaixam por dentes de meio, né? Uhum. E ela é furada de forma bem justa. Justa. Uhum. E o corte também, vocês podem ver que é bem justo, né? Para que isso aqui segure toda a parte de baixo da construção. Tá certo. Né? A suporte. Uma construção desse montante de fundação aqui. O pessoal fala, ah, isso aí é até super dimensionado. É. Por quê? Porque depois, se ele quiser construir outro andar em cima, por exemplo, ele prossegue com bambu, a gente vem aqui e constrói facilmente. É, ainda mais que... Além do que, é superdimensionado hoje, mas com as mudanças climáticas que estão acontecendo, pode a gente vir um ventinho mais forte, sabe, né? O que pode acontecer em termos de chuva, de vento, de erosão, né? É. Então, ela está feita assim, para um negócio meio armagedom. Entendi. Ô Marcelo, fala uma coisa, você usou o termo baldrame. Baldrame é a terminologia para tudo que vai suportar as paredes, é isso? Não, baldrame, ele tem o baldrame inferior, que é o que segura o fechamento de todas as colunas e paredes da casa, num conjunto só, funde-se uma coisa na outra, e tem o baldrame superior, que é o que fecha a casa em cima antes de vir o telhado, né? Ah, então, tem dois... É o que eles falam, respaldo, né? Que é a cinta que eles falam. A cinta, uma tá. Cinta que fecha isso. Então, você fechou embaixo, amarrou isso com a coluna. A coluna subiu de uma forma fundida com isso que está fechado. E amarrou em cima, a casa ela vai ter uma mínima oscilação, que é natural da construção. Que é bom que tenha, né? Que é bom que tenha para ela não esmigalhar, não, né? Não rachar, ela tem que ser flexível, trincar, tem que ser flexível. Mas não pode ser totalmente... Ela tem que ser rígida, mas não totalmente rígida. Tá. Ela tem que ter flexibilidade. Uma mínima flexibilidade. Aí aqui, o que vai acontecer agora? Esses ferros aqui, que são a ferragem principal, né? Que vai até lá embaixo, 1,80m para baixo do solo, hein, com o concreto, né? Vai ser soldado... Numa altura aqui de 80 centímetros de todos esses pés para cima. Uhum. Só que tudo já está em nível
tá em prumo, tá, gente? Tá. Só que tudo está nivelado desde lá de baixo, já vem nivelando, tá? Desde o menos 1,80. Desde o menos 1,80 já vem nivelando. É. Para que você tenha uma consolidação da construção equalizada, né? Tudo é igual. Não tem que fazer gambiarra lá aqui em cima, né? Aqui suporta, mas aquele lá de lá não suporta. Então tá tudo equalizado aqui. Dentro dos fundamentos de uma fundação convencional de prédio, tá? Isso aqui é uma fundação de prédio, essa aqui é a verdade. Aí aqui, o que que vai acontecer? Já está amarrado isso, está pinado, né? Vocês veem que isso aqui não se move nem por graça divina, né? Não, graça divina. Graça divina se move. Reza brava não. Nem por reza brava. Digamos assim. Então aqui vai um ferro soldado aqui que vai dar 80 centímetros de arranque aqui, de vergalhão de 2 polegadas. Mas como que o ferro emenda com isso aí? Como não, que... então, aqui vai soldar, né? No caso, vai ser soldado. Você passa a cremalheira aqui, ó. Deixa aqui vivo e pega os outros pedaços de ferro que estão aí, né? Corta, medindo sempre 80 centímetros e solda. Solda. Solda com solda elétrica. Tá. Tá? E aí isso daqui está consolidado uma ferragem só. Depois aqui vem um bambu, que vão ser os mais retos, né? Que ele vai ser encaixado nessa arranque de 80 centímetros, né? Vai ser enfiado aqui esse arranque dentro dele. Com a serra copo vai ter um corte, né? Um buraco redondo, onde vai ser inserido aqui o cimento cola, que é o que vai fazer esse bambu fundir com essas duas estruturas aqui. Tá certo. Certo? Tá. Depois disso feito, escorado em todas as todos os em arranques. Em cada encontro, né? Que tem são 15, tá? 15, são 15 cara. Arranques, né? Pô, então, isso aí é uma 15... gaiola super amarrada. Super amarrada. É. Vão 15 bambus centrais aqui, porque esses bambus aqui, qual é a função deles? Eles serão o esteio das travessas horizontais do telhado e da amarração do baldrame de cima. Uhum. Da cinta, né? Tá, ele vai com um corpo só até lá em aqui cima? Aqui ele vai um corpo só de bambu. Tá. O pé direito dele que vai ser aqui, né? É. Vai ser 5 metros cinco. De pé direito. E lá vai ter 4 metros de pé direito. 4 metros e meio, aliás. Lá é 4,5 de pé direito e aqui é 5 de pé direito. Então a caída... Por quê? Porque do meio da casa para lá, onde vai ser o quarto com uma suíte no fundo e aqui um banheiro social... Vai ter um mezanino, onde é a quarto das crianças. Tá. Tá? Então ela vai ser bem alta por isso. Ok. Né? Se você me lembrar, se você lembrar, manda o projeto para nós. Tá. Nem que seja um desenho externo, tá. Assim, não precisa ser a projeção tá, e tudo. Tá. Para a pessoa ter uma ideia. Eu tenho assim. Uma planta baixa, né? E uma planta de lateral, assim, de face. Já né? Serve, já está ótimo. Mas para ter ideia. Então aqui o que vai ser a configuração? Vai ser um quarto ali. Com uma suíte lá naquela última módulo, tá vendo? Aquele último quadrado lá. É. Esse quadrado de cá vai ser um banheiro social com a porta virada para cá. Né? Então lá é quarto e suíte. Aqui vai ter uma escada que vai dar acesso ao mezanino, que é o quarto das crianças. E a cozinha e aqui vai estar cozinha, aqui. E aqui a sala de estar e sala de jantar. Agora eu gostei. Cozinha vendo a paisagem. Vendo a paisagem. E não a sala. Exatamente. É a cozinha. E em volta disso vai ter decks de 1,30 m, né? Aqui não, tá? Aqui vai ser escadaria, né? Uhum. E volta na lateral de cá, na lateral de lá e na frente da casa vai ser deck. Tudo com guarda-corpo, que vai ficar totalmente em balanço. Ele não vai ter apoio. Apoio, né? Tá certo. O apoio dele é isso. E a casa vai ser feita toda em... Aí aqui, ó, deixa eu terminar. Isso aqui é um método que se chama flor colombiana. Ah, né? É. Vamos terminar isso aí que não foi. Por quê? Esse bambu do meio vai estar aqui. Aí aqui vai um bambu. Aqui vai outro bambu. Aqui outro bambu e aqui outro bambu. O que forma uma flor, né? Cada uma dessas estruturas de coluna de bambus vão ter 5 bambus. Um no meio e 4 em volta. E eles saem longe um do outro e depois eles... Depois lá eles em cima, apertam. Através de tensão, você vem junta. Com uma abraçadeira e junta tudo ele lá. Que é o grande segredo de se trabalhar com bambu, é você saber sobre tensegridade. Que é um fundamento de engenharia e de arquitetura. Tá. Né? Que você vai trabalhar com a tensão. Uhum. Sempre que você tensiona um material e trabalha com ele tensionado, ele suporta mais carga de peso, seja... horizontalmente ou verticalmente. A minha intuição entende isso. Entendeu? Né? Porque ele está mais apertado, né? Exatamente, está comprimido. Está comprimido. Ele não tem para onde correr. É. Ele não corre nem para fora nem para dentro. É. Né? E o porquê disso aqui, né? Dessa flor?
principalmente estética, segunda é segurança mesmo da casa, porque é um local que tem incidência de muita chuva e vento, né? E a questão de você trabalhar com a tensegridade, você lá em cima tensionar esses cinco bambus, sendo que os dois daqui e os dois daqui, eles vão ser onde vai ser enfiada a barra rosqueada lá em cima para amarrar com tensão, entendeu? E aí sim, em cima disso que vai ser feito o telhado também de bambu, né? Toda a estrutura da casa... O madeiramento que a gente chama, né? É, o madeiramento da casa, que seria coluna, né? E travessões e longarinas, tanto do telhado, terça, tudo vai ser tudo de bambu. Daqui pra frente é tudo bambu. Roliço sempre, bambu inteiro. Roliço estruturalmente. É. E depois os gradeados de bambu para fazer o pau a pique nas paredes. Ah, sim, é, os pau a pique que vai ser o fechamento. É, isso, né? Vai ser usado bambu fino, né? Que é bambu comum. Pode ser, né? Outro vulgaris, bambu o vulgaris, aí. Né? Você vai tratar o vulgaris também? Não, não. Vulgaris, o bambu ou qualquer outro tipo de madeira, quando ele fica comprimido dentro da terra... Estabiliza ali, né? Ele, além dele estabilizar, ele fossiliza também com o tempo. Uhum. Porque ele vai absorvendo aqueles minerais da terra. Cara, eu já tentei cortar bambu que tinha 30 anos. Parece que é uma ferro. Pedra. Parece uma pedra. É pedra. É pedra. É muito louco, cara. Tanto bambu quanto madeira. A madeira demora mais. Acabei, né? Tem meu serrote. É. Quebra serrote, quebra machado. Por quê? Porque ele fossilizou, né? Então não há necessidade de ser tratado. Agora... Indica-se colher na época de meio seco, bambu sempre maduro. O ideal dos ideais é que a gente colha nos meses que não tem R, né? Maio, junho, julho e agosto. É. Que são os quatro meses mais secos, menor incidência aqui de chuva. Aqui no sudeste. No nosso, sudeste, é. Né? Aqui na nossa região. Então é maio, julho e agosto, de preferência na minguante. Na minguante. Na semana da que a lua está minguando. É, e de preferência também é maduro, né? Sempre, sempre. Isso sempre. Para fazer construção permanente, você não pode colher bambu que não esteja adulto, tá? É. Porque esses bambus, eles duram aí 5 anos, às vezes até 10 anos, mas uma hora ele vai deteriorar. Porque ele não está consolidado, não está adulto, né? É. Não está formado, a estrutura... Não sei se é lignificado, virou madeira. Exatamente, a lignina é o que dá a estruturação do bambu, né? Legal. Tá? Beleza. Ô Marcelo, agora a velha história, eu já perguntei 500 vezes, você já me respondeu também, mas eu gosto de perguntar. Por que dessas telhas aí, não sei se o pessoal... Tetrapack. Essas telhas, elas eu tenho são um certo aversão a elas, né? Esteticamente, todo mundo tem bastante aversão, né? É. Você pode filmar aquele telhado ali, que ele já está feito com a mesma telha. Ah, aquele é a mesma telha, Essas telhas, qual é o significado dela? Em primeiro lugar, a gente está reutilizando resíduo, né? Porque para onde que vai tanto tetrapack que a gente consome, né? Para o lixo. Uhum. Né? O que se faz com esse Tetra Pak? Um dos produtos dele é essa telha. Vamos explicar, Tetra Pak é aquela que embalagem do leite longa vida. É o leite longa vida, é o saquinho de Elma Chips, é o suquinho, é o... Todo que vem nessas caixotinhas que é aluminizado por dentro é o Tetra Pak. É o método Tetra Pak de conservação, né? Uhum. Porque daí você usa menos conservante e a própria embalagem a vácuo, ela estabiliza o conteúdo. Tá certo. Isso é o que é o mais interessante, porque a telha também, quando ela é manipulada, como que é feito isso aqui? Eles pegam isso tudo, bate tudo, vamos dizer, num liquidificador gigante, né? É. Com água. Homogeniza. Dilui, tritura isso tudo, e aí eles vão para um processo de separação. Separa o plástico do alumínio do papelão. Entendi. O papelão vai para compostagem orgânica. Ah. O plástico e o alumínio que vão sair a telha. Plástico, porque aí ele através de laminadoras que são por extrusão, né, desse material, ele vai fazendo camadas de plástico. Primeiro, essa telha, esse padrão de telha aqui, ele tem três camadas. O de baixo, que é o interno do telhado, né, ele é plástico com poliuretano vegetal. Depois é uma outra camada agregada a essa, né? Como se fosse um compensado, né? Que ela já vai uma mistura de plástico com alumínio que foi retirado do Tetra Pak. E a última camada é só alumínio. É a então, externa? A externa é só alumínio. Só alumínio. Então ela consiste de três camadas, o que dá resistência, durabilidade, conforto térmico, ela segura 80% do calor e 60% do frio.
80%. Se você entrar no sol a pino. Ah, eu já embaixo ali, a achar menos ruim agora. Embaixo ali é um ar-condicionado, tá? Caraca. Você não precisa de além do que ela é anti-chama, ela não é inflamável. Não é inflamável. E ela é acústica também. Ah, isolante acústico. Isolante acústico. É. E isolante, pra você ter uma ideia, essa casinha aqui, ó. Essa casinha aqui, ó. Essa aqui, deu. Ela é feita toda de Tetra Pak. Se você entrar lá, você não tem sinal de celular, sendo que aqui você tem 4G. Sim. Ela segura radiação, rádio, sinal, todo tipo de interferência magnética, ela também segura. Tá? Se ela fosse protegesse de radiação também seria interessante, né? Ela tem uma certa proteção, já foi feito em laboratório. Isso, vai aumentar vai aumentar as vendas. Essas telhas, elas vêm sendo desenvolvidas há 23 anos mais ou menos. Que foi, a maior parte do desenvolvimento dessa telha foi feito no IPEMA, tá? Que é o Instituto de Permacultura da Mata Atlântica em Ubatuba, com Marcelo Bueno, uhum. que é amigo meu, arquiteto, e ele ajudou a desenvolver, eu também participei disso, né? A concepção dessa telha. Dessa telha, para chegar nesse resultado, porque os primeiros resultados não foram satisfatórios, você foi depois desenvolvendo, através de análise e pesquisas, um material que realmente hoje ele deve ter uma durabilidade, para você ter ideia, ele tem uma garantia de 30 anos. 30 anos. Outra coisa, a telha não quebra, não trinca, não racha. Ah, é? Lá no meu, agora lá no meu sítio, já caiu uma árvore em cima da construção que eu fiz. Não quebrou a telha. Ela entortou. Eu já fiz um comercial para uma fábrica, um fabricante dessa telha, que eu passava com uma Hilux carregada de bloco em cima de um calhetão daqueles de solo cimento, de fibrocimento, aquela mais grossa que tem. E do outro lado era essa uma telha dessa. O calhetão esmigalhou. E essa telha, ela fez assim, voltou, nem deformar, ela deformou. Nem deformar? Tanto que depois, se você quiser ir lá filmar o meu lá de novo, o meu sítio lá em São José. Aquele primeiro que aquele primeiro telhado que foi feito lá, que tá ia, lá, dar, árvore se, caída ia dar, começar a dar prosseguimento essa semana que vem, caiu uma árvore em cima, então agora eu já desisti daquilo lá, porque tá dando muito trabalho. Sabe? A árvore foi o sinal pra você. A árvore foi um dos sinais, porque já foi invadido duas vezes aquilo lá, né? Então tá dando mais dor de cabeça do que outra coisa. Mas foi uma experiência prática de que a telha realmente tem a resistência e de que o bambu, porque vocês vejam bem, caiu uma árvore duas vezes a grossura dessa, tá? Sei. Dessa tora aqui. Nem o bambu quebrou e nem a telha rachou. O bambu, ele desfiou assim, ó. Mas ele segurou o pau. E a telha amoldou-se a madeira, mas você tirou a madeira, ela vai voltar no estado normal dela. Ô Marcelo, acho que os fabricantes dessa telha vão te procurar, viu? Não, eles sempre me procuram. Eles sempre procuram. Mas a real e outra, custo-benefício. Ah, claro. Essa telha é mais barata do que uma Eternite, por exemplo. Ah, é? É. O que sai caro é porque não existe fabricante em São José dos Campos ou aqui na região. É o transporte. O mais próximo que nós temos aqui, o fabricante, é em Sorocaba. Ah, você já tinha falado isso. Então o transporte é o que deixa ela um pouquinho mais cara, mas ela quase que bate com uma Brasilite ou Eternite que você compra no mercado aqui. E se for comparar com o de barro, com o de barro, por exemplo, que você gasta de madeira, prego, ripa, sarrafo, tempo. Telha que você inutiliza, porque as telhas, quando são queimadas, uma fica maior, outra fica menor, uma encaixa, a outra não. E a durabilidade desse telhado não tem nem comparação com um telhado desse. Tá, né? Certo. E esses telhados, com o passar do tempo, né? Ele vai criando ali um substrato em cima, que ele vai virando um telhado verde espontâneo. Que... É. Agora, tem uns... Bom, acho que nunca vai dar um limite de ficar um peso tal que... Pra você ter ideia, essa telha, cada metro quadrado dela, livre, sem estrutura embaixo, 120 quilos. Ah, então pode fazer roça em cima. Ela é feita para fazer telhado verde. Então dá pra fazer uma roça em cima. Porque ela é leve, ela é a mais leve do mercado, a mais leve que a Eternite. Ô Marcelo, eu tô lançando um desafio para nós aqui. Vamos fazer um telhado verde com plantio em cima disso? Vamos fazer. Eu agora, o que vai acontecer com essa estação de bambu que a gente está abrindo e tudo mais, nós vamos ter uma série de protótipos, né? Que vão estar sendo feitos lá. Um deles pode ser esse, Outros vão estar sendo feitos em outros locais aqui do estado de São Paulo, né? Com várias técnicas, tanto com bambu, com madeira, com lixo, com terra, com superadobe, hiperadobe, madeira, pedra, né? Então, cada protótipo desses
vai estar sendo testado um tipo de eficiência dos materiais. Né? Legal. Bom, então quer dizer que você aceitou o meu desafio? Não, é assim que começar, a gente vai filmar. Daí você vai filmar, com certeza. Né? Maravilha. Marcelo, meu preconceito diminuiu uns 85% em relação a essa telha. Muito obrigado. Pois é. Aqui vai ficar uma casa, assim, casa de revista, tá? Acabamento da casa, lindo esteticamente, muito... Ela vai ser muito... Toda com ventilação cruzada, tá? Sim. Toda ela vai ter ventilação cruzada. Isso que o pessoal esquece nas casas, né? Sem dizer que ela não vai ter incidência de umidade, porque ela está bem alta do chão. Super longe do chão. Ela vai ter incidência de vento por baixo, que também vai dar uma arejada muito boa na casa, e seca, né? E a iluminação dela também foi toda planejada para utilizar o mínimo de iluminação artificial. Tá, tá certo. Aqui, a face norte é lá, né? A aí, face norte... Eu acho que é por aqui, é. É aqui, assim. É. Tá certo. É ali que o sol deita. É. Ok. Marcelo, mais alguma coisa que nós precisamos falar disso aqui? Ou... Não, eu creio que não. Aí agora você vai filmar mais uma parte deles botando coisa ali, né? Ah, é, vamos colocar dentro agora. Do tanque. Tá. E se você quiser falar com o Glaucio sobre o projeto dele, porque na verdade está fazendo isso aqui com o intuito de começar um cultivo. Começar não. Dar criação andamento de à criação nativa. De abelhas nativas sem ferrão, tá? Legal. Que é o que faz com que polinize muito a massa, né? As frutas nativas e tudo mais aqui na região. É, o pessoal dá muita ênfase na Apis, porque a Apis é usada para plantio comercial, né? A Apis, ela dá uma grande quantidade de mel. E dá também mais mel, mas as abelhas nativas... E para plantio, para polinização de espécies de monocultura, ela é boa. Que são espécies isso. Exóticas, geralmente. É. Para a polinização das nativas, das espécies nativas, a mais indicação são as nativas, né? Que vão atrás desse tipo de pólen. As verdadeiras brasileiras. As verdadeiras, né? Porque brasileiras. Nós não podemos nem falar que nós somos brasileiros. Não, nós somos por adoção. Um caldo, aí, como dizia o Espremeram a Europa com a África. Como dizia o Darcy Ribeiro, nós somos um caldo de escravo com índio europeu e bugre. Esmigalhado tudo no meio e aí desse caldo é a gente. Muito prazer, somos nós. Beleza, obrigado Marcelo. Alô. Olha o visual aqui, gente, que delícia. Já pensou morar num lugar desse? Sonho de consumo para muita gente. E aí, Nilson? É. Você é daqui da região, né? Sou. São Francisco Xavier. É. Você trabalha com o que, Nilson? Sou pedreiro. Pedreiro? É. Mas pedreiro de cimento e cimento, ferro. Cimento, e obra civil, né? Obra civil. Certo. E aí, você já tinha visto construção igual essa aqui, ou parecida, pelo menos? Parecida, desse jeito aqui não, né? Mas coisadinha já. Que jeito? Mas aqui é uma novidade pra gente, mano. Novidade? Porque nós era mais pau-a-pique. Você já fez uma casa de pau-a-pique? Já. Você mora numa casa de pau-a-pique, não? Não, agora não. Mas eu morava. É? É. Você morava numa casa de pau-a-pique? Morava. Então vou fazer a pergunta que eu faço pra todo mundo que já morou em casa de pau-a-pique. Não é mais gostoso uma casa de pau-a-pique? Mais fresca. Mais boa. Fresca no verão e mais quentinha no inverno. É dá uma mornada, né? Dá uma mornada, isso aí. É boa. Legal. E o que, que você aprendeu aqui de diferente nessa obra? Aqui é o seguinte, uma novidade pra gente é o... Curtir o bambu aqui no produto, a solução, né? Aham. Uhum. Pra gente aprender é coisa esse, pra poder fazer as cabanas, as casinhas e tal. Tá te dando alguma ideia de alguma coisa? É, tá dando uma ideia pra gente, como é que faz, uhum. Ensinando a gente, né? Tá certo. Pra gente pegar o ritmo. Porque ainda vai fazer, ó, vai subir as colunas de bambu aí. Vai subir as colunas. Já explicou pra você como que vai ser, não? Explicou mais ou menos ele, cara. Legal. Entendeu? Mais ou menos explicou ele. Beleza. Escuta, mas você veio trabalhar aqui por quê? Porque você queria aprender ou porque não tinha outro... Não, eu queria aprender uma profissão a mais, né? Que isso aqui é uma novidade, cara. Ah, legal. Que agora a turma tô vindo pra cá e fazendo esse tipo de coisa agora. Beleza. Né? Que. Pra, coisa de natureza, coisa aí, né? Tô dando uma opinião pra dizer agora. É isso aí. Era isso que eu queria mas escutar. Mas é bom. Legal. Bom, projeto bom mesmo. Pode fazer que não se arrepende. Durador. Entendeu? Legal. Obrigado, Antônio. Vários benefícios. Legal. Vamos conversar com. Ah, o Estevão não quer falar! Dica. Não acredito, mas você. Oi, Estevão! Mas é a mesma pergunta que eu vou fazer pra ele. Você tá escondido aí, rapaz.
Ô Estevão, você já tinha visto esse tipo de construção ou não? Não, pra nós também é novo aí. É, né? Novo, mas pau-pix já tinha feito? Não, nunca fiz. Nunca fez? Minha avó que fez bastante já. Aham. Uh-huh. Mas você já morou em casa de pau-pix? Também não, né? Não. E por que que você veio trabalhar aqui? Ah, pra gente aprender um algo novo, né? Que tá. A tendência é crescer aí no mercado também. Uhum. E pra aprender e pra mostrar também, pra outra, ensinar outras pessoas também, né? Que legal. Você é pedreiro também, não? Não, trabalhei muito tempo pedreiro, e ajudando pedreiro, fazer pintura, jardim. Mas o seu trabalho antes de vir pra cá, o que que era? Ah, fazer de tudo um pouco. Bico? É, de tudo um pouco. Você é nativo aqui, não? De São Francisco? Sim, 23 anos que eu moro aqui. 23, nasci. Legal. Escuta, aqui, o que que você já aprendeu de novo, assim, que você não sabia de... Ah, esses tratamentos com o bambu, né? A gente usava o bambu... Diferente. É, diferente. Aham. Uhum. Mais os bambus que, né, usavam para fazer cerca, agora esse daqui tratado, né? Fazer a casa é totalmente diferente. Aham. Então. Uhum. Você costuma cortar bambu para alguma coisa ou não? Não, eu já acostumei para fazer cerca, né? Mas só que é bambu normal, só corta e... E aí, mas você corta alguma época do ano ou não? Não. Não? Não. Você corta a hora que precisa? É, a hora que precisa, a pessoa pede, né? Fazer. Tá legal. Sim. Bom, agora vocês tiraram todos os bambus do tanque, vocês vão encher agora. Sim, agora ainda vai colocar certinho, cortar do tamanho certo e colocar no tanque. Ah, vai cortar ainda? Isso. Ah, beleza. Pra poder tratar ele. Então tá lá, obrigado pela entrevista, você tava tímido. Não doeu nada, né? Não. Você vai passar pra lá, não? Vou sim. Pode ir, pode ir. Licença. Vou filmar o semi lá. Rapaz. Tremeu, né? Tomei tipo. Tá bom pra você aí? Tranquilo. Beleza. Seu Glaucio. Isso. Veio de Brasília pra São Paulo e agora tá querendo se instalar em São Francisco Xavier. Exatamente. Hoje a gente mora lá em Guarujá. E a gente teve, né? Tem esse sonho aí de ter um canto no meio do mato, né? Já é um sonho de 5, 6 anos atrás, né? Graças a Deus a gente conseguiu conquistar aí de um ano e pouco para trás aí que a gente... Conseguiram comprar adquiriu, a terra, adquiriu, aí devagarzinho a gente tá mexendo, né? Então, mas você, eu sei que você mexe com abelhas nativas, né? Sim. O que que te motivou a vir aqui? É você se instalar com a sua família, dar uma educação pros seus filhos num ambiente mais rural, natural? Ou uma moradia para as abelhas, ou tudo junto? Tudo junto. Eu e a esposa, a gente tinha, né, esse sonho já, e a gente já sempre garimpava, viajava muito pela região aqui, conhecendo os lugares e tudo, né? E São Francisco foi um que cativou, assim, né? Logo de cara, assim, pela energia, assim, não sei. Alguma coisa tem aqui. É, aí a gente começou a procurar mais aqui, enfim, gostamos. Coube no bolso. Coube no bolso, exatamente, mais do que até a gente imaginava, assim. Conversamos com muita gente também, né, antes de... E todo mundo elogiando São Francisco pela sua gestão, né, dizendo que tudo funciona muito bem aqui também. Isso foi uma coisa que atraiu, né. A gente vem desse lance também de permacultura, agrofloresta, né, que é a intenção aqui também. Devagarzinho aí trabalhando também, tem muito Jussara lá pra cima. Enfim, okay. Então devagar e sempre, né, conhecendo o campo aí. Escuta, mas lá no Guarujá, vocês têm abelha nativa também, não? Também crio lá, só que, cara... O clima lá é favorável ou não? Até que é, só que tá tendo muita ação de fumacê lá, cara. Fumacê é contra os borrachudos e os pernilongos, é isso? Exato. E aí, aquilo me dá arrepio quando eu escuto aquele caminhão, cara. Tá matando as nativas. Perdi um monte de abelha, cara. Perdi um monte de caixa de abelha. Aí, ó, gente que gosta desse fumacê, as abelhas estão morrendo. Daqui a pouco nós estamos na fila também, né? Triste, cara. Putz, eu sempre que eu posso eu falo isso, assim, porque é uma realidade, sabe? O fumacê é uma ação que não tem o controle que a gente precisa, assim, né? Eficaz, assim, né? Porque tem que combater na origem mesmo, né? Tá. Não adianta só matar o mosquito que tá voando, né? Enfim, prejudicial. Não só para as abelhas, borboletas, beija-flores, porque contamina, né? Toda essa florada, né? E aí eu tô trazendo as abelhinhas tudo pra cá. Aqui e é mais aqui seguro. Elas estão prosperando. Aqui é mais seguro. Faz pouco tempo que eu estou trazendo, né, devagarosamente aí as abelhinhas. Legal.
E estão indo bem, dá pra ver que elas estão felizes aqui. Legal. Ontem abri uma caixinha de manduri aqui, tinha um própolis vermelho, cara, fresquinho assim, sabe? Fiquei até curioso assim. Própolis vermelho? Vermelho. Que legal. Bonito, cara. Aqui pode ser... Sangra d'água, talvez? Não. Eu acho que não é sangra d'água, eu acho que é pau de vinho. Pau de vinho? Pau de vinho que dá uma resina vermelha. Ah, é? É, se você sangrar ele, ele vai dar uma florada amarela nos próximos meses agora, março, abril. Ah. Você vai ver que vai ficar tudo amarelo nos pontos na mata. Aí é o pau de vinho. Legal. E esse pau de vinho, se você machucar ele, ou se tiver machucado, você vai ver que sai uma resina vermelha. É, quem sabe é ela. Quem sabe, legal. Também eu faço parte também de uma entidade, né, que é a Missampa, que é a Associação dos Meliponicultores do Estado de São Paulo. Então a gente tem vários projetos também, várias frentes também, né, de luta pela atividade mesmo. Assim. O nome é bonito, Amissampa, né? Amissampa. Já vem embutido uma carga de energia, de amor aí. Gente. É isso mesmo, legal. Sim. Agora, eu quero saber, por que você optou por construir com bambu e pau a pique? Porque isso aí é uma coisa que o pessoal tem medo às vezes, tem, né? Tem medo, cara. Realmente também é uma realização de um sonho que a gente queria também. Sempre que a gente imaginou essa casinha de pau a pique. Mas você já foi em lugar de pau a pique? Já viu? Já vimos. Em outros países também? Não, em outros países não. Teve uma ideia melhor com a casa dos meninos ali, Monteiro Lobato ali. Ah, com o Bruno e o Bernardo. Aí a gente decidiu fechar esse... Mas o que esse que, projeto, que, assim. Que bateu o martelo? Porque assim, tem coisas básicas para mim nessas casas. Vamos ver que se combina com o que você vai falar. É, porque eu opto por isso por dois motivos muito simples, né? Sim. E eu quero que você fale, depois eu vou falar só os meus. Também a gente tem esse sentimento, né, de chegar num lugar desse aqui e tentar, né, ser o mais orgânico possível também nessa sincronia, né, com tudo aqui do ambiente, né? O respeito ao meio ambiente também, acho que tem muito disso também, e levar essa mensagem. A gente está vindo para aqui também com os projetos assim de realmente ser um polo aqui de Sei. Vivências, oficinas, ah, cursos legal. E tudo, né? Uhum. Então tem essa ideia. Acho que é isso, a gente tem que, antes já de falar, começo, fazer, né? Fazer, né? Legal. Por aí. É. Um dos motivos é isso, né? Os materiais naturais, você já vai estar integrado no ambiente. E o outro é isolamento termoacústico, cara. Então, cara, tem todas essas vantagens também, é, né? Muita que é muito. Vantagem. Pô, esses materiais aí eu não conhecia, né? Eu achei fantástica essa telha aí. Eu tenho preconceito com a telha, mas toda vez eu pergunto pro Marcelo, diminui um pouquinho meu preconceito, porque ela tem vantagem. Cara, né? É muito fresquinho embaixo da cabana aqui. É, ele falou. É bem legal. E parruda, né? Então. Também o lance do pau a pique é essa realização de um outro sonho também, dessa, né, de ter uma cabaninha na floresta aí em sintonia com a natureza. É mais fácil tudo, se reconectar, né? Através de uma casa exatamente. De material natural, né? É o sonho que a gente quer aí, de vir pra cá, se Deus quiser, num futuro muito próximo. E fincar raízes mesmo. E... Então seja bem-vindo, faço votos que você tenha, que a coragem chegue logo. Opa! Porque é uma decisão interna, não depende de nada de fora, eu garanto pra você, viu, cara? A gente tá semeando aí, estamos regando e devagarzinho a coisa tá acontecendo. A gente inventa justificativas externas, mas é sempre interna. Não se esqueça disso. Uma hora acontece, com certeza. Isso aí. Bastante trabalho pela frente aí. Ah, isso você pode ter certeza, mas o trabalho o corpo agradece. Nossa, mas é muito bom, a sensação é. Então, beleza. Se identificou desde o início aqui. E vamos que vamos. Beleza.